K2 aqui. Pra ver se vai ter alguma energia aqui. Licença aqui. Existe algo aqui espiritual aqui nesse local? Acende esse aparelho. Cara, olha esse sofá aqui, cara, do jeito que tá virado. Opa, parece que acendeu. Eu peço uma comunicação aqui, se há algo aqui. Cara, muitos mosquitos aqui. Se há algo aqui, interaja comigo aqui nesse momento agora. Acenda esse aparelho. Ou faça algum barulho, algum movimento de algum objeto. Fico aqui por 2 horas aqui. Tem alguma coisa sobrenatural, alguma força espiritual por aqui? Faço algum barulho? Interage aqui? Acho que não tem nada, cara. Tá muito silêncio. K2 não acendeu mais. Aqui não tem energia elétrica. Desligado.
A luz não acendeu, né? Vamos ver o que que eu consigo de comunicação mais aqui. Que não liguei aqui o K2, liguei a vela. Vou tentar uma comunicação aqui, vamos ver se vai dar alguma coisa aqui. Eu peço que algo aqui se comunique comigo agora neste momento. Interaja aqui, se for possível. Existe algo aqui que pode se comunicar comigo nesse momento? Eu acendi uma vela para uma comunicação. Interaja aqui agora. Chegue próximo. Existe algo aqui nesse local? Interaja. É, nesse momento aqui eu acho que não tem nada, galera. Acendi há pouco tempo também a vela. Eu acho que não tem nada aqui. Não fez nenhum barulho. Não balançou nada, não balançou porta, não balançou nada. Acende esse aparelho. Acho que não tem nada mesmo. Bom, eu vou encerrar a comunicação aqui porque já tô com um tempinho. Minha memória já tá lotada aqui já. É isso, galera. Mais para conhecer o local.